Olá pessoal, bem-vindos ao super documentário Lagoa dos Patos. Eu quero agradecer de coração, né, o que vai ser meu último trabalho na TP, e quero agradecer de coração a todos que doaram na vaquinha para que esses testes e essas observações fossem possíveis. Quero agradecer de coração a todos vocês, muito obrigado ao Roberto Escur por estar lá comigo, ao J. Martins por deixar esse documentário ser lançado no Sem Hipocrisia, e como homenagem, né, pelo meu último trabalho na TP, o que significa que muita gente vai perguntar, mas por que o último trabalho, né? Obviamente, pessoal, que infelizmente eu não tenho condições de continuar. Os investimentos são muito poucos, né? E a gente acaba tendo que tirar da boca dos nossos filhos, da nossa família, para poder estar realizando as coisas pela TP. Depois de 6 anos de muito embate, muita luta, muita observação, muitos experimentos, você olha para trás e realmente vê que você... Daqui a pouco a gente não dura para sempre, daqui a pouco a gente vai embora, não deixou um bem para um filho, uma casa, um carro, né? E você acaba investindo todo o seu tempo e seu dinheiro nessa questão da TP. Eu creio que nesses 6 anos eu fiz o meu trabalho, fiz o melhor que pude, fiz o possível e o impossível para despertar as pessoas, tenho a consciência tranquila disso. Porém, por exemplo, só nesse mês de janeiro, eu não estou falando mais de TP, não invisto mais em TP. Então as coisas já estão começando a caminhar muito bem, né, na minha vida pessoal. Então eu durante 6 anos larguei tudo, larguei a minha vida, larguei as preferências, né, de dar valor à família pela TP. As pessoas me perguntam, valeu a pena? Sim, se foi, serviu para despertar vários irmãos, então sim, valeu a pena. Tenho certeza que outros virão no meu lugar, né? Eu deixei esse legado, assim como outros deixaram. E muitos estão saindo justamente por causa disso, por essa falta de investimento. Então muitos outros sairão, né? Eu sei que virão outros, né? Que possam aí fazer igual ou melhor do que nós, e eu torço para que isso aconteça, tá pessoal? Então é isso, fiquem aí com o documentário e vamos lá! Lagoa dos Patos, Rio Grande do Sul. Dezembro de 2022. Galera, tô aqui no final da Lagoa dos Patos, cara. Local totalmente ermo. Fiquei aqui no parque da TP. Tá o Roberto lá na frente. Só tem mato. Mato e lagoa. Estamos aqui andando tempão já. O pessoal que acha que é fácil fazer experimento, cara. Cansado, desde cedo, rodando, cara, procurando o local. Vamos lá, mas vai dar tudo certo.
Após nossa ida a Macapá, verificamos um erro grave do nascer do sol em relação à sua previsão. No dia do equinócio. Um erro de 2 a 3 graus. Gravíssimo. E isso foi uma pá de cal para o modelo do globo. Nossa ida a Macapá mudou o rumo das observações. Então pensamos, se na linha do Equador, durante o equinócio, ocorreu um erro tão grotesco nas previsões do globo, o que aconteceria se fizéssemos o mesmo no sul do Brasil, mas no dia do solstício de dezembro? Então, depois do norte do Brasil, partimos para o sul. Rumo à Lagoa dos Patos. Com o objetivo de medir o azimute do nascimento do sol no dia do solstício. Utilizamos como instrumento uma haste. Também utilizamos um prumo, uma bússola e a câmera Nikon P900 com horizonte artificial ativado. Decidimos deixar a bússola em sua posição normal e corrigir a suposta declinação magnética no AutoCAD após a coleta do resultado. Aqui está a imagem com o zoom para termos uma precisão irrefutável. Após as imagens coletadas, vamos para o cálculo do azimute no AutoCAD, para vermos qual seria a previsão. Aqui temos 118,24 graus. Noá. A declinação prevista é de 16 graus e 53 minutos negativos. Em outra previsão, no Andrews Mars, consta o azimute de 118,23 graus. Mas o que vimos na Lagoa dos Patos, no dia 22 de dezembro de 2022, às 5h19 da manhã? A declinação magnética informada pelo site NOAA era de 16,86 graus decimais negativos. O Sol nasceu 1,86 graus mais para o sul em relação ao leste, já declinado magneticamente. Assim,
o Sol nasceu a 108,67 graus em relação ao norte da bússola, conforme o desenho. Descontando a declinação magnética, temos 108,67 graus menos 16,86, que dá o resultado de 91,81 graus decimais. A previsão matemática do Andrews Mars calculou a bola com azimute de 118,23 graus, sem citar a tal declinação magnética. Após os cálculos no AutoCAD, chegou-se ao azimute de 108,67. Como a tal declinação magnética é diferente e varia enormemente de um site para o outro, isso serve para tapar os buracos da Terra-bola pelas observações. Usando a declinação magnética do site NOAA, a diferença de azimute medido e previsto foi de 9,57. Usando a declinação no SunCalc, a diferença foi de 2,98 graus. Usando a declinação de outros sites, a variação foi de 3 a 10 graus. Descobrimos mais uma vez que o modelo do globo não possui previsibilidade alguma e que eles vão enquadrando a famigerada declinação magnética com várias previsões diferentes em sites diferentes. E o pior, com diferenças gritantes. Apenas para tentar iludir o gado de que o modelo possui alguma previsibilidade. Porém, a observação em campo mostrou, outra vez, que no globo nada é previsto com precisão. As diferenças entre as previsões e as observações são gritantes.
Psss.